Ó, aqui eu vou te mostrar agora o que eu vi, além daquilo que a gente combinou, tá? Esse lado aqui, ó. Rolamento de roda roncando bastante. Esse lado aqui, rolamento de roda roncando bastante também. E nós estamos aqui com um vazamento grande no setor de direção hidráulica. Ó, olha aí o óleo escorrendo, ó. Dá Ó, pra ver. tá? E também tem uma mangueira que tem aqui na frente que vaza hidráulico também. Tá? É isso aí.